o ano passou tão rápido, que até o Natal já acabou. Agora, já estamos de novo ansiosos e nos preparativos para o Réveillon, para a festa de Ano Novo, para a chegada de mais um ano e por toda a renovação, né, que essa época promete para a gente comemorar. E justamente para a gente comemorar, nada melhor que um belo jantar acompanhado de uma mesa posta de Ano Novo, né? Que é para a gente receber as nossas famílias, nossos convidados, nossos amigos, com aquela mesa bem bonita, com aquela toalha bem bonita, com talheres bem bonitos. Você não precisa nem gastar, é só você saber o que montar, que jeito montar para deixar aquela mesa bem bonita. A famosa mesa posta, aquela que você vê nas novelas e acha que não sabe, que não tem condições de montar uma em casa? Tem sim, com os pratos que você tem no armário, com os talheres que você tem na gaveta, eu tenho certeza, não vai nem precisar gastar nada. Inclusive, esse é o help da semana que a nossa queridíssima Mari Verdun preparou pra gente. Então vamos ver, que eu tô super curiosa. Muito boa tarde, Tati, boa tarde a toda a nossa audiência e equipe também. 29 de dezembro de 2021. Bom, gente, todo esse mês de dezembro foram helps aí para Natal, Ano Novo, e hoje não será diferente. Eu estou aqui na Estúdio 3 Decor com a Simone, ela que vai dar dicas de como a gente pode montar a nossa mesa de Réveillon para a chegada de 2022. Simone, muito boa tarde. Boa Seja tarde, muito bem-vinda ao nosso programa. Obrigada. Muito obrigada por nos receber. E olha, eu só quero dizer que essa aqui já tá incrível. Eu já quero pra minha casa nesse Réveillon. Obrigada pelo carinho, Mari. Olha, Simone, deixa eu te falar. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Simone montou aqui, deu uma opção de mesa, né? Pra você que tá recebendo a família em casa, tá recebendo os amigos. O cardápio já tá pronto? Bom, isso daí você conta aí na live com a Tati, mas Simone, me conta aqui, como que a gente faz para montar uma mesa de Réveillon? Conta a quantidade de pessoas, como que funciona desde o início? É assim, se você vai fazer assim só para a família, para os que estão em casa, quer fazer uma mesa posta bonita, você pode usar a toalha, né? No caso eu usei uma branca para o Ano Novo, eu acho que convém, né? Sim. É, a toalha, aí para dar um charme total, assim, a mais, você pode usar um suplá. Olha, no caso, lindo. Eu usei um prata. As cores do Ano Novo geralmente são prata, dourado e branco, né? Você pode misturar as três cores sem problema. Não, não tem assim, ah, eu usei prata, não posso usar dourado. Não tem problema nenhum. Você pode misturar, que fica bacana também. Aí, aqui no caso, eu fiz mais puxado pro prata, porque eu acho que assim, como eu quis uma cor só, assim, branco e prata, aí deixa o dourado pro Natal, que eu acho que combina também, super com o Natal, eu, né? Eu também concordo com você. Então, no Ano Novo, eu gosto de bastante prata e bastante luz. Aí, no caso aqui, eu coloquei um suplá. Se você colocar uma toalha na mesa, você não precisa colocar um jogo americano. Mas se você colocar um suplá, já fica assim, já dá tá um up, outro. Já dá um up na mesa, né? Sim. Simone, deixa eu só te interromper para perguntar. Tô vendo tudo muito arrumadinho aqui. Eu sempre tive a minha dúvida, gente. Colheres, garfos, facas, lado direito ou esquerdo? Assim, ó, garfo sempre do lado esquerdo. Independente se você é canhota ou destra, o garfo, essa é a posição correta de uma mesa. Ah, mas fulano é canhoto ou é destro? Não tem problema. Você vai colocar conforme... Você vai preencher a mesa igual, você vai montar todos os lugares iguais. Ai, fulano não bebe, não toma vinho, não toma não sei o quê. Não tem problema, você coloca ele sentando, você quiser pode retirar o garçom ou retirar, mas na hora da montagem da mesa, é legal que você monte inteira. Entendi. Tudo igual. Os garfos sempre na esquerda, a faca sempre na direita. Aqui no caso, eu coloquei uma colher, que seria, por exemplo, se tem um caldo, se tem uma entrada mais molhada, você usa a colher sempre ao lado da faca. E assim, os talheres você vai usando de fora para dentro, que aí no caso seria a colher. A colher.
se tiver um caldo, alguma coisa assim, aí tem uma salada, você não quer molhar seu prato, não gosta, aí no caso o de salada. Certo. A hora que você sentar à mesa, o ideal, tendo um guardanapo de tecido, que você já retire esse guardanapo. Olha só, gente, o guardanapo também é um detalhe muito chique. Você já retira e já coloca sobre as suas pernas. O guardanapo, sempre. Não tô acostumado, não interessa. Você já chega, ainda não serviu. Chegou, sentou, já retira o guardanapo e já coloca sobre a perna. Aí, gente, aulas de como arrumar a mesa e também de etiqueta. Mas olha, eu vou falar uma coisa pra você. Esse guardanapo eu acho um luxo em cima da mesa, sério. Mas agora eu também quero perguntar outra coisinha que é a questão das taças, né, gente? Tem gente que toma champanhe em taça de vinho, tem gente que toma cerveja em taça de champanhe. Como que funciona esse negócio das taças? Ó, na verdade, cada taça tem a sua função, né? Tem a sua bebida certa, né? Isso. Aí, no caso, você pode usar para água, suco ou refrigerante, taças coloridas que dão também um charme na mesa. Sim. Se quiser usar tudo cristal, tudo branco, transparente, não tem problema. Aqui, no caso, como eu estou usando verde, eu coloquei uma taça verde. Linda. Então, essas, no caso, seriam para água, suco, refrigerante. Ok. Aqui, pode ser para um vinho branco. E assim, ó, a taça de copo sempre na direção da faca. Aí você vai trabalhando as outras aqui por trás. Aí pode ser o de vinho branco e de vinho tinto. A de vinho tinto é legal que seja sempre uma taça transparente, pra você ver a cor do vinho. Tem gente que sabe saborear, né? Fazer toda aquela... aquela degustação, isso, né? Degustação. Então, o vinho tinto, o bacana é que seja sempre a taça transparente. E eu tenho a taça de champanhe aqui, que a gente pode também colocar. Mas geralmente, o champanhe as pessoas já estão tomando em pé, conversando, estão na sala. Aí você pode chegar e colocar a sua taça aqui também. Certo, Simone. Bom, aqui na Estúdio 3 Decor, gente, com a Simone, vocês encontram decorações para qualquer tipo de evento. Eu já vim aqui com ela, já conversei, estamos falando exatamente sobre o Ano Novo, porque é o que eu quero fazer lá em casa. Mas se você quer fazer o Ano Novo, quer fazer um aniversário ou até mesmo um jantar em família, você pode vir aqui na Estúdio 3 Decor, falar com a Simone, agendar, ela tem todos os utensílios de decoração aqui. Simone, onde que fica a Estúdio 3 para o pessoal que nos acompanha em casa? Então, o Estúdio 3 Decor fica aqui na Orestes Prata Tibere, 335, no centro, ao lado da pizzaria São Genaro, perto da Matexu, bem no centro mesmo. Muito fácil de encontrar, né? Fácil de encontrar, de estacionar. É verdade, olha, isso conta, viu? Simone, eu já quero agradecer. Primeiro, eu quero só elogiar mais uma vez essa mesa, com essa decoração super delicada, gente. E assim, que cabe na sua casa, junto com a sua família, cabe no bolso também. É uma coisa simples que dá pra fazer. Desculpa. Imagina. Aqui, ó, aqui é um festão. Você coloca isso daqui que às vezes você acha na rua, em algum lugar aí, tem lugar no centro da cidade que tem. São pinhas. Pinhas, né? Você pode colocar as bolas, prata, galhos, sabe aqueles galhos prata com glitter, tipo esse material assim. Você vai colocando e fica bonito também. Então assim, eu quis montei simples, que é pra todo mundo ter uma ideia. Daqui a pessoa vai tendo mais ideias e montando. Dá pra montar com o que tem em casa também, sim, né? Eu tô sim. vendo esse daqui e me fez lembrar que eu até me desfiz de uma árvore de Natal um pouco pouco antiga, uma das primeiras que a gente compra. Então dá pra gente Você vai montando, né? Tudo encaixando uma na outra e fazendo, pode ficar até mais baixo. Não tem problema nenhum. Muito bacana. Vai da criatividade. Simone, muito obrigada. Eu já desejo a você e toda a sua equipe aqui no seu espaço um feliz ano novo, um ótimo 2022 com muita paz, muita saúde. E mais uma vez, muito obrigada por nos receber. Eu que agradeço, Mari. Desejo a todos também um feliz ano novo, de muita saúde, paz, prosperidade para todos. Amiga Tati, ficamos por aqui então. Um beijo para você e para toda a nossa equipe da Casa Sua e feliz 2022. Mari Help volta o ano que vem com muito mais helps para vocês.